aí, doido? Oi, tudo bem, querido? Tudo jóia? Gente, tá aqui. Tô fudido. Quanto tempo não te vejo, tudo jóia? E aí? O que que tá rindo, hein? Vem cá, você não viu. Eu não aguento não, véi. Ou eu? Ou eu? Você sabia que você tem o nome de papai? É mesmo? É. Nossa, eu adoro. Eu acho que quando eu te vejo na televisão, eu sinto uma coisa assim, ó. Eu não vou te falar o que, que é que eu sinto, como é que eu fico, né? Mas o negócio aperta pro meu lado, tá? Eu assisto o Jornal da Sete todos os dias. O que você tá fazendo aqui, viu? Hã? Deixa eu ver. Quem sabe que tava aqui logo depois do Jornal da Sete, você fica aqui dando bobeira. Eu falei, você dá uma bobeira pra mim, né? Você dá uma bobeira ou uma bobagem? Tô usando nada ultimamente, ah, velho. Não sei. E é só faz uma matéria comigo? Ué, faz, tá querendo falar o quê? Ai, não sei, do nosso carro, alguma coisa assim. De casa? Tá ficando doido, de casa, nem casa com você, não? Não tem casa comigo, não? Ah, não, é uma casa. Ai, você vai montar mesmo a casa que você falou, que você prometeu? Vou com minha namorada. Não, pois é. Seu namorado é você, não é? Não é, lógico que não sou eu. É lógico que eu sou toda distinta, toda maravilhosa. Você gosta, tô fantástico. Que óculos engraçado é esse? Você gostou do meu óculos? Pelo amor de Deus, velho. Olha o que eu teve. Isso aqui é pra realçar melhor os meus olhos. Ah, tá. Pra te ver melhor, meu senhor, eu vou mal. Ai, gente, esse é o meu máximo, né? Você precisa ver a performance. Nossa, que arrasa. Ô, velho, você não pode, não aguenta. Não vai ficar sério, não, velho. Para de rir. Vem cá, você não ri. Que sua casa, nunca fui de sua casa. Você sabe em que bairro que eu moro? Eu não, nem sei, não sei. Pois é, eu te levar pra Paris, tá comigo? Parecida do Norte. Adoro. Valeu.